vídeo sem reação. Hoje com o nosso maravilhoso eu mesmo, FF Gamer. Vamos que vamos. Um, dois, três. Força, menina. Caminho diante de nós. Passamos o rio aqui. Seguimos. E a roupa do seu sonho, vou passar pra roupa de piranha. Se fodeu. Obrigado você que tá acompanhando essa série, hein? Aí lá vai ela abrir a fechadura. Com as artemanhas. Vai vir rato, hein? Tô vendo fogo ali, ó. Não tem máquina, é porque não tem máquina. Claro, não corta. Vai. Chega! Amigo! Chega! Tem uma lá. Lá do outro lado agora. Teu pai, teu pai! Forte, a menina. Teu pai. Oh, meu Deus. Provavelmente temos algo aqui. Maravilha. Deixa eu usar alguma coisa que use essa areia. Não deixar nada pra trás. Hoje é dia de esconde-esconde. Simbora me achar. Esse tá fácil. Aqui já ficou um pouquinho difícil, não foi não? Foi, ficou. Mas como sempre eu me supero. Boa, vambora. Meu Deus. Esse daí também não vai dar pra usar agora. E agora, aqui pra passar, tem que passar pelos ratos. Vai, aê. E é aqui que a gente vai parando. Agradeço a sua presença, agradeço você que assistiu, que curtiu esse vídeo, deixou seu like, muito obrigado. Que se inscreveu no canal também, muito bom, muito bacana a sua força aí. Eu sou o FF Gamer, não se esqueça disso. Beijo, tio.